Então é isso, salve rapaziada, salve macacada violenta do Shippuga News, você que tá aí curtindo aí na buia, o bagulho é louco, eu tô aqui testando, cara, um bagulho novo aqui, eu mudei minha ferramenta de transmissão e esse aqui é uma livezinha de teste pra ver qual vai ser da parada. Tô me adaptando aqui ainda com a ferramenta nova. Não tenho a menor ideia onde tá o chat, mas eu sei que tá rolando aqui a parada. Então, ou seja, o som pode estar meio ruim, meio baixo, meio alto, meio. Eu não sei onde tá o chat, eu tenho que procurar o chat aqui. Mas enfim, vamos dar uma jogadinha só pra ver qual vai ser. Vou dar uma olhada como ficou a live, porque eu não tenho a menor ideia de onde que tá o chat. Nem a menor ideia. Mas enfim, é porque eu tava tentando fazer a transmissão pra Twitch e pro Bui ao mesmo tempo e não tava conseguindo. Tá ligado? Mas eu acho que eu vou ter que abaixar um pouco o áudio do desktop. Ah, corre! Comecei bem pra caramba, né? Ué? Qual é a parada? Enfim, acho que eu já vou perder na primeira corrida, mas tá de boa. Tá tudo certo, tá tudo certo. Enfim, né? Já chegou três, eu não vou chegar. Ai, ai. Mas já deu pra ver mais ou menos qual é a parada. Cadê o chat? Ah, tô procurando o chat aqui, mano. Pelo amor de Deus, eu não sei onde tá. Chat. Tecla. Vamos aprender junto aqui. Mostrar diálogo. Habilitar, encaixar fontes. Deixa rolando aí como espectador enquanto eu tô tentando. Licença, licença, bandeja prévia, esconder licença, licença, importadores, procurar locais com vocês, com certeza. Mudar a cena quando duas vezes, ativar. É, não tem chat. O que eu tenho que fazer? Buscar o chat lá na parada? E cadê o chat? Que não tem, que não tem. Vai, Pedro. Representa. Ih, Pedro. Tá que nem eu. Bom, acho que tá rolando. Teclas de atalho. Pra transmitir, continuar. Mano, cadê o chat? Tá ligado? Eu não sei onde volta. Ah, senhor. Tá, mostrar. Como é que é? Mostrar. Não, não, não quero tirar meus bagulho, não. É, acho que tá aí, né? Não é aqui. Estou levando uma coça. Escolher o bagulho do outro bagulho. Eita, tá entrando. Ó, tá vendo? Ó, eu tô fazendo merda aqui já. Se eu fechar isso, a outra para. Ó, o medo. Mano, onde eu jogo essa ferramenta? Ah, acho que eu consigo diminuí-la. Oh, sim. Bom, já vou
consigo diminuir. Bem, eu jogo lá aqui. Não, fica aí, fica quieto. É, rapaz, tô levando a bola. Olha a pequena bola aqui. Vê esse vídeo aí. Vamos brincar juntos. Vai brincar com quem? Com a menina. Que menina? Essa menina aqui. O nome dela é Shang. Que fofa! Também quero jogar junto. Aham, uhum, vamos jogar junto. Ah, já joguei isso aí. Isso é bom. Mas eu sou ruim, então... Tá. Manda minha geminha aí. Pô, de novo, velho. Toma o comercial, hein. Enquanto eu fico aqui tentando adivinhar onde é que tá o chat, eu vou ver. Tá, interrompei a transmissão, vamos ver as mudanças de cena aqui, como é que fica. Aqui, rapaz, tô com a ideia. Deu uma gargalada ali, mas tá indo. Buia, YouTube, Facebook, Twitch. São as transmissões simultâneas, aí tá aí o macaquinho. Essa pessoa que vos fala, que não fuma mais, só a macaquinha. Então vê. Cara, acho que tá bom. Deixa eu voltar pra tela do início de novo. Tá aí o arcadezinho, live do Vitão. E aqui pra tela principal, certo? Essa parada, né? Usamos o CPU, tá live, tem 10 minutos. Vamos dar mais uma jogada aqui pra ver como é que fica. O mouse aqui, sai pela mouse. Ah, eu posso optar por não mostrar o cursor. Caraca, tô demorando isso tudo mesmo. Ah, pensei aqui, né? Eita. Ajustezinhos para fazer nesse jogo. Não, caraca, cara, eu pulei. Sacanagem. Vamos lá. Vamos! Não cai não! Não! Caiu. Pô, já rodei na primeira de novo, velho. O negócio tá difícil, hein? Hoje o negócio tá difícil, mano. É, tá, vou fechar essa live por aqui, porque eu não tô conseguindo me localizar aqui no bagulho, tá ligado? Ah não, tá, entra aí... Cara, cadê o chat, velho? O chat tinha que ficar vinculado na ferramenta. Legendas, alternar modo de cena, temporada de cena, script ajuda. Então, servidor Discord, relatório de erro, verificar se atualizações, tal, mostrar. Defesa de tela cheia, botão, estatística, janela, editar, qualquer filtro, transformar, propriedades avançadas, arquivo, então, está perfil, sair, gente. Enfim, né, eu usei o múltiplo troço, mas o múltiplo troço não gera uma múltipla legenda. Não é isso aqui. Sai pra lá, sai. Filtros. Não sei o que é isso, não é isso não. Tela, fontes. Dá uma paciência aí, né? Então, uma fonte.
não é nada aqui. Sai pra lá. Ah, texto, imagem. Não, posso procurar o chat no próprio. Mas aí no, na própria plataforma fica meio esquisito, mano. Jogado, né? A gente puxa o chat aqui. Cara, eu acho que não é assim. Mas eu tô aqui meio que na... dando pop-up no chat lá, tá ligado? Consigo puxar os dois chats e colocá-los aqui. Porém, não é o ideal. Porém, um já atrasou tudo. Que tá aparecendo aqui pra mim? Cadê o jogo, senhor? Sai! Voltei. Ah, então vamos lá. Não é assim. Essa livezinha de teste aqui tá. Vai brincar com quem? Uma coisa, hein? Com a menina. Que menina? Essa menina aqui. O nome dela é Shang. Que... tá bom, Shang. Então é isso. Acho que vou ter que dar mais uma aperfeiçoada aqui na parada, né? Mas e aí, segue o amigo aqui que a próxima live vai ser melhor. Essa aqui eu vou ter que dar uma parada pra me ver, dar um confere como é que ficou, né? Como é que ficou o áudio, como é que ficou as coisas todas. Mas é isso. Então vamos fechando essa live aqui. E pronto. Até daqui a pouco.